Agora, falando em pets, que a gente adora brincar com eles, vamos falar de um outro assunto que tá meio ligado. Você passa muito tempo assim, trancado em casa? Muita gente não sabe, mas se privar do contato com o meio ambiente pode ser prejudicial para a nossa saúde. Aliás, eu acho que a gente sabe, né? A gente esquece de fazer. Isso se chama o déficit de natureza. Ou palavrinha difícil de falar, né? Mas quem vai explicar para a gente agora o que acontece com o nosso organismo é a nutróloga Cristiane Molon, que está aqui comigo. Doutora, seja bem-vinda. Obrigada. Doutora, falar déficit. Eu já falei essa palavra desde ontem várias vezes, como é difícil falar. Mas é pior ainda ter isso. Ter isso, com certeza. Então, para traduzir para o pessoal o que é o transtorno de déficit de natureza, é um conjunto de sinais e sintomas decorrentes da nossa falta de conexão com os recursos naturais ou com a natureza. Porque com a mudança do nosso estilo de vida dos últimos anos, nós estamos muito conectados com, não só com redes sociais, mas muito atarefados em computador, trabalhando em escritórios e morando em apartamento. Isso tudo nos afasta muito da natureza. Só que, em detrimento de tudo isso, nós pagamos um preço muito alto porque o nosso sistema nervoso, ele não está adaptado para tanto barulho, para tanta poluição elétrica, poluição sonora e tudo o que está acontecendo na nossa vida moderna. E com isso acaba trazendo prejuízos tanto para a nossa saúde mental como para a nossa saúde física também. Sem dúvida. O que a gente pode citar desse déficit que acaba afetando a saúde física, por exemplo? Uma que eu já sei de cara é vitamina D, né? Isso. A gente não toma sol, né? Então... Isso. Quem trabalha em escritório, até mesmo em ambientes corporativos, acaba entrando pela manhã, sai à noite, você acaba não tendo uma exposição ao sol. E nós sabemos que a deficiência de vitamina D, ela acaba gerando alterações não só do sistema imunológico, mas também da toda a parte hormonal. Porque nós sabemos que a vitamina D não é só uma vitamina, ela é um hormônio hoje, porque ela impacta na saúde do nosso corpo todo. Então, a vitamina D é muito importante. E outra questão também que nós observamos muito são as crianças, que as crianças, como elas estão muito o tempo todo em joguinhos, videogames, em tablets e celulares, isso acaba prejudicando o desenvolvimento dos sentidos delas, porque normalmente elas estão mais focadas na parte visual e na parte auditiva e acabam não desenvolvendo os outros sentidos, ou acabam nem sabendo que existem outros sentidos. E como não gastam muitas calorias, porque estão mais em casa, paradas, isso faz com que a alimentação, em decorrência disso tudo, acaba sendo errada, elas estão sedentárias, e isso acaba contribuindo para a obesidade infantil, que também, se a criança não tem hábitos saudáveis desde pequena, ela acaba sendo um adulto que tem mais propensão a ter doenças, não só a obesidade, mas a hipertensão, a diabetes, síndrome metabólica, né? Então, a obesidade. E outra questão também importante é porque se você não se movimenta muito, os teus músculos estão fracos. Então, a parte da coordenação motora, tanto da coordenação fina, e você também vai ter problemas futuros, inclusive para locomoção, com certeza. Isso a gente percebe quando fica, a gente já nota, a gente na verdade sabe que a gente está se prejudicando, né? Isso. Por exemplo, se você fica parado muito tempo, quando você já vai se levantar, já tem uma certa dificuldade, não levanta com tanta naturalidade, né? Isso mesmo. Pra criança que está com um maquinário novinho, ainda a gente não percebe, mas no decorrer dos anos isso vai se acumulando. Vai se acumulando. E além disso tudo, o que chama atenção é a quantidade de crianças tomando medicamentos antidepressivos ou medicamentos para hiperatividade, para o déficit de atenção. E são crianças que estão com muitas alterações comportamentais. Então a medicina ela tem avançado muito nos últimos anos, só que nós paradoxalmente, a gente observa que também aumentaram muito as doenças que nem diagnóstico não tem. Exato. Por quê? Porque é um acúmulo não de muita... Não deu tempo de estudar ainda, né? Isso, porque é muita ansiedade, fica muito tempo parado, muito tenso, porque você jogando o tempo todo aqui, você está gerando uma tensão na tua parte muscular. A tua fisiologia hormonal, ela está mudando. O teu corpo é como se estivesse indo para uma guerra o tempo todo, só que isso não acontece. Acelera o batimento cardíaco, você tem uma respiração mais curta, então você fica mais ansioso. E à noite, como tem um excesso de estímulo luminoso, você acaba não tendo sono profundo para poder fazer o reparo, para acordar disposto de manhã também. E a gente já falou várias vezes o quanto o sono é importante para reparar, né, todo o nosso organismo. Toda a parte hormonal. A isso. E aí, o que nós precisamos fazer? Estar mais em contato
com a natureza, principalmente na nossa região aqui que tem muito verde, levar o pet para passear no parque, sentir a grama, como é pisar de pé descalço na grama, fazer trilhas, aproveitar cachoeiras, rios ou até um banho de mar, porque nós sabemos que esses ambientes são ricos em íons negativos, que são íons que nos deixam com mais energia, mais vitalidade, e isso acaba gerando ansiedade, deixa a gente um pouco mais tranquilo e mais relaxado. Tem que lembrar, né, doutora, que não é simplesmente, ah, eu vou então passear mais com o meu cachorrinho, beleza, isso. Ou vou caminhar mais. Lógico, caminhar é super legal, isso. Mas não é só dar uma volta na quadra, tem que ter esse contato mesmo com a natureza. Com a natureza. É estar em contato com, descarregar, quando a gente fala que vai descarregar as energias, sim, não é à toa. Não. Né? Botar o pé na terra é porque descarrega mesmo, né? Isso. Esses íons que você falou, faz toda a diferença toda na diferença. Nossa vida. Até tá estressado, nós... fica lá. Sim. Porque nós somos, os seres humanos, eles são parte dessa natureza toda, só que nós estamos muito desconectados disso tudo, então nós precisamos resgatar as nossas raízes, é estar mais em contato com terra mesmo, é sentir uma árvore, uma planta, respirar um ar puro, ir para uma montanha e você observar aquilo tudo, porque só o fato de você levantar pela manhã e observar uma paisagem, você contemplar uma planta, você ver um pássaro, perceber uma borboleta voando, poxa, você já está estimulando outros órgãos teus, não só a parte visual, mas também toda a parte comportamental tua muda, porque você está numa outra conexão com você mesmo. Ai. Então é isso que nós precisamos resgatar um pouco mais. Agora, a gente sabe que não vai dar para fazer isso todo dia, né? Não. Quantas vezes eu tenho que fazer isso no mês para estar ok? Para uma sociedade altamente tecnológica, high-tech, como a gente diz hoje, nós precisamos estar mais em contato com isso. Então, se eu puder acordar todos os dias e olhar para a natureza, respirar melhor, trabalhar minha parte respiratória, olhar coisas agradáveis, já vai fazer bem. E quando puder, final do dia, vai dar uma caminhadinha na rua, uma corrida. Final de semana, quando tiver oportunidade, vai até o parque, tira o tênis, sinta o gramado no chão, vai mexer na horta, mexer numa plantinha, quem mora em apartamento, tenha plantas na sacada, que já ajuda para você ter contato aí. Leve teu filho para passear. E outra coisa importante é nas escolas também precisam disso. Colocar mais verde, mais plantas, para que essas crianças já tenham essa conexão desde pequeno, para que aprendam a valorizar. Se sintam incentivadas, incentivadas, né? Incentivadas. É isso aí. Eu não sei nem por que a gente está falando para a gente ir para a natureza, devia ser tão natural, né? Mas isso. Vamos lá, porque a gente está com falta disso. Doutora, obrigada por estar aqui com a gente. Obrigada ótimo pela oportunidade. Um ótimo fim de semana. Igualmente. Obrigada.